Ok? Sorry? Não precisa correr ali. Dia a dia, vou habituar normal, ok? Vou ver quanto tempo o senhor vai levar para habituar. Você mexer, tá bom? Não, normal. Ó, habituar normal. Valendo, pode começar. Habituar, cinco motores, normal, olha aí. Sem pressa, entendeu? Observe, senhores, porque o que eu acabo de mostrar para os senhores ali, ó, olha lá, tá na tela ainda, vou apagar. Olha lá na tela, ó. O que eu acabo de mostrar para os senhores. Ok? Pause. Sonier levou 17 segundos e 87 milésimos para habituar os 5 botões. Beleza, senhores. Qual que é a tarefa do Sonier? 17 segundos e 87 milésimos. Zerei. E Sonier vai habituar a camisa. Tranquilo, senhores? Vamos cronometrar? Valendo, Sonier. Pode começar. Eu ia dizendo, senhores, olha lá, ó. A maioria dos adesivos ali remete ao quê? Sim ou não? Sonia tá bem, graças a Deus. Tá bem, mas vamos lá. Oxe, caiu uma mensagem aqui agora no zap zap, ó. Prontinho. 40 segundos e 21 milésimos. Quanto você dá no primeiro? 17. Ou seja, quase 3 vezes. Quase 3 vezes.